assim posso ler sossegado. Aonde já se viu querer ficar de caçar passarinhos e borboletas? Absurdo! Que mal os coitados fazem? Só pode ter ideia de moleque retardado. Podemos começar a reunião? Todos já chegaram? Estão faltando só 5. Os macacos trouxeram recados assim, dizendo que não vem. Porque você teve problemas com vários jogos de queimadas nas florestas. O boto, pra variar, deve estar atrás de algum rabo de saia. Amiga, que look diferente. Arrasou. Me conta, aonde conseguiu esse novo modelo? Você é enraizada, porque não é de vocês. Tudo isso enroscou em mim quando eu atravessava o rio. Quase morri afogada. Falar de morrer afogada? Tem uma carta aqui do bolso pra você. Amigos da floresta, me desculpe pelo não comparecimento à reunião. É que estou com alguns probleminhas de saúde. Infelizmente, o descaso com a nossa mãe natureza não tem fim. Imaginem vocês que ao dar um passeio lá pelas bandas de Minas Gerais através do Rio Doce, fui surpreendido por uma enxurrada de lama tóxica que me transformou de boto cor-de-rosa em boto marrom. Ai, tadinho do boto. Apesar de mulherengo, ele é um bom ser mitológico. Muito bem, meus amigos. Essa reunião é justamente para discutirmos os caminhos que iremos tomar com a preservação de nossas lendas e também a da nossa mãe natureza, que anda agonizando, como podemos ver. Isso mesmo, não podemos deixar que matem nossas lendas. Ninguém mais acredita na gente. Apoiado. Talvez seja por isso que a nossa mãe natureza não vai muito bem em saúde. O ser humano, além de desrespeitar as nossas lendas, está acabando com o meio ambiente com tanta poluição espalhada. Estou tão desanimada que até já aposentei o caldeirão. É verdade, visto nossos já não bastasse a doença predatória, ainda tem produtos químicos, esgotos e todo tipo de defeitos. É o fim. Isso é cada dia mais difícil cuidar dos meus cabelos. Olhem só pra mim. Precisamos reagir imediatamente. Exatamente por isso que estamos aqui reunidos. Já passou da hora de entrarmos em ação. O quê? E como fazer? Ora, Cuca, simples. Faz quanto tempo que você não se fogueia? Ah, faz tanto tempo que já nem me lembro mais. Ninguém mais acredita que nós existimos. Vamos fazer com que voltem a acreditar, assustando todo aquele que fizer mal à nossa mãe. É isso aí, Curupira, estou contigo. Vamos mostrar que nossas lendas ainda estão vivas. Então, todos de acordo? Sim! Vamos à ação. Cuca vai fazer essas poções. Pula vai para a entrada da floresta. E eu para a grande árvore. E eu? Ora, amiga. E quem não viu? Espera um pescador atrevido se aproximar. E aí você enfeitiça com seu canto e arrasta ele para o fundo do rio. Oh, vai, estava precisando de seu novo namorado. Esperem! O quê? Estou vendo passos. Melhor ir andando, vamos logo. É hoje que o caldeirão vai ferver. Deixa comigo, vou trouxe como eu canto. Não, nada disso. Na hora certa atacaremos.
Yara, Você acredita no que a tia Chica fala? Claro que acredito, é a sabedoria do Moisés. Fique quieta, não faça barulho, senão vou espantar todos os passarinhos. mas é que eu tô com medo. Menina é dose mesmo. Então por que veio ficasse lá no sítio da madrinha? Eu só queria caçar borboletas. Foi você que veio tão longe. Fazendo esse escândalo todo, não vai pegar nada. E se tiver algum animal perigoso? Uma onça, por exemplo. Ora, eu mato ela com meu estilingue. Depois tiro todas as pintas que ela tiver. E dou couro pra madrinha fazer tapete. Socorro! Socorro, madrinha! Socorro! Socorro, madrinha! Socorro, madrinha! Cadê a onça? Socorro, uma onça! É uma música. De onde ela vem? É barulho de onça. Eu vou voltar, Ué? Onde está aquele herói que ia matar a onça e levar o couro pra madrinha fazer tapete? Ora, eu só me distraí por uns instantes. Agora já passou. Bem, o que você estava ouvindo? Vem dali, tu viu? Olha, é uma argola de peixe. É uma sereia. Será que ela morde? Claro que não, ela é só lenda. Então não estou vendo. Vamos falar com ela? Não! Não olhe para ela. Não escute o que ela canta. Ela é Yara. Enfeitiça os homens com seu canto e os leva para morar com ela no fundo do rio. Então não tem problema. Eu sou só um menino. O feitiço não me atingirá. Você não pensa, não? Sei que não tem cabeça. Ei, vocês dois, o que estão fazendo aqui no meio da floresta? A gente só estava passeando. Passeando? E essas armas aí? Armas? Que armas? Não é nada não, dona sereia. Ah, é sim. Isso aqui é um estilingue para caçar passarinhos. E isso é uma rede para caçar borboletas. Seu idiota! Ah, é. Quer dizer que os homens lá da cidade já estão ensinando suas crianças a destruir a natureza. Não! Nós respeitamos a natureza. Mas então pra que essas armas? Eu já não disse, é para caçar passarinhos e borboletas. Cala a boca, seu pateta! Sabe o que é, dona sereia? É que nós tiramos férias da escola e viemos passar aqui no sítio da madrinha. Então eu tive a ideia de vir caçar passarinhos e borboletas no meio da floresta. Deixa isso no troco! Ai, ai, ai! E você, o que está fazendo aqui? Eu moro aqui, sou Yara, a mãe de Chus. Sou eu que protejo os fios dos peixes de quem tenta destruir a natureza, assim como vocês. Pera, se ela é a mãe, quem é o pai? O Bodre! É o Bodre! Fica quieto! Mas você não existe? Você é só lenda. Eu não existo para acreditar convencidos dos peixes. Agora, para vocês acreditarem, vou enfeitar este menino mal criado e levá-lo para morar comigo no fundo do rio. Não, socorro, madrinha, socorro! É isso? É um burro. Burro na floresta? Ei, o que está acontecendo aqui? Ah, meu Deus, um cavalo sem cabeça. Quem é você? Muito prazer, Luna sem cabeça, mas com grande coração. Mas vocês existem? Vocês só são coisas das histórias da tia Chica. Quem deixou vocês entrarem no sítio da madrinha? Floresta não tem dono, todos dizem das flores e dos rios. Mas vocês, o que estão fazendo aqui? Essas crianças vieram aqui caçar passarinhos e borboletas. Que coisa feia! Não sabem que não devem maltratar os animais? Curupira precisa saber. O Curupira? O Curupira? Ele mesmo. Ah, e a Cuca também. Deixa comigo. Vou enfeitar este menino e levá-lo para morar comigo no fundo do mundo. Nada disso. Eles precisam de uma lição, sim. Mas de uma lição de amor à natureza. Tá vendo? É tudo culpa sua. Ah, quer dizer agora que a culpa é minha. É sim, se tivesse feito silêncio, eles não teriam aparecido. Ah. Culpa sua.
Que bagunça é essa aqui? E quem me atirou essa pedra? Foi esse moleque de fato. Olha, a culpa pros credos. Foi ele! Quer saber de uma coisa? Eu já tô cansada disso tudo. Dá licença, vai. Vocês são só lendas. Isso tudo aqui, ó, é coisa da nossa imaginação. Nós vamos indo. É, daqui a pouco escurece. Aí a madrinha fica preocupada. Então levamos a maior bronca. Se contar o castigo. Já pensou? Ficar sem usar o WhatsApp? Eu morro! Então, tchau pra vocês. Nós vamos indo até nunca mais. Nada disso! Vocês agora só saem daqui quando aprenderem a respeitar a natureza. O caldeirão vai ferver! Mas que nós fizemos de tão grave? Vieram aqui caçar passarinhos de borboletas. E tem mais! O Curupira precisa conhecer vocês. Só ele poderá deixar vocês irem embora. Mas nós não fizemos nada. Fizeram sim! O Curupira precisa conhecer vocês mesmo. Curupira? Não é aquele que tem os pés para trás? É ele mesmo. Ai, meu Deus! Acho que eu vou desmaiar. Ele precisa saber o que está acontecendo aqui. Mas nós não fizemos nada. Não fizeram porque nós não deixamos. E mesmo assim você tentou. Yara, chama o Curupira com o seu assobio porque hoje o caldeirão vai ferver. Não, Curupira, não! O que a gente vai fazer? Assobiou, o Curupira chegou. O que está acontecendo aqui? Ora. Afinal, viemos para difundir as nossas lendas. Ah, sai pra lá, perna torta. Curupira? Guardião das florestas, das matas, eterno amigo dos animais. Sabe o que está acontecendo aqui? Essas crianças vieram caçar passarinhos e borboletas. Isso mesmo. Mas, seu Curupira, nós não fizemos nada. Fizeram sim. Vamos ver o que eles têm a declarar. Começa com você, menina. Se não me convencer, nunca mais vai lembrar o caminho de volta. Sabe o que é, seu Curupira? Tudo começou quando nós tiramos férias da escola e viemos passar aqui no sítio da madrinha. Então, meu irmão resolveu. Melhor, sugeriu que nós viéssemos na floresta nos divertir. Nós não queríamos machucar os bichinhos, é isso? Vieram caçar borboletas e passarinhos sim. Não, nós não íamos machucar os bichinhos. Nós sabemos o quanto eles são importantes aqui. Ó, isso é verdade, nós não queríamos machucá-los. É, imagina, Juju, quando voltarmos pra escola e contar essa história. Nossa, vai ser demais. Ninguém vai acreditar na gente. Verdade. Acreditar no quê? Que encontrou a cuca de verdade? Eu vou sem cabeça. Esperem, como rei da floresta, eu decidi que eles serão julgados pelas leis da natureza e conhecerão de fato o poder de nossas lendas. Está certo? É, por enquanto está. Vocês agora ficarão presos até o julgamento. Enquanto isso, faremos uma assembleia para decidirmos o dia e como será o julgamento. A brincadeira está ficando boa, o caldeirão vai ferver. Yara, tome conta delas. Se elas aprontarem feitiças. Aprontar como? Não temos mais nem o estilingue nem o pulsar. E agora? O que faremos? Madrinha já deve estar ficando preocupada. Ah, isso daí não é justo. Nós não fizemos nada. Precisamos de ajuda, senão vamos ficar presos aqui pra sempre. Muito prazer, crianças. O que está afligindo vocês? Sabe o que é, dona Coruja? O Curupira nos prendeu e vai nos julgar. Isso não é justo. Pois bem, eu sou a advogada oficial da floresta e vou defendê-los. Mas antes, preciso saber o que realmente aconteceu. O que levou o Curupira a tomar essa atitude? Bom, na verdade, o que Nós aconteceu... viemos caçar passarinhos e borboletas no meio da floresta. Então, a Yara desflagrou e ela chamou os outros. E eles chamaram o Curupira. E deu o que deu. Agora eles querem nos julgar. Mas nós não fizemos nada. Era só uma brincadeira. Nós não íamos machucar os bichinhos. Pois bem, eu já entendi a versão de vocês. E aceito defender nesse caso, que não será nada fácil. Visto que essas lendas existem justamente para assustar todos aqueles que tentam fazer algum mal à mãe natureza. Assim como vocês, mesmo sem intenção. O que você quer com essas crianças? Elas são prisioneiras. Pois
bem, dona Yara. Agora elas são os meus clientes e têm o direito de se defender dessa acusação, que, a meu ver, é totalmente injusta e só tem como objetivo assustar essas inocentes crianças. Mas é essa mesma a intenção. E você acha que você pode defendê-la sem ordem de público? Claro que posso. Agora me dê licença que preciso conversar com os meus clientes. Bem, para se defender desta acusação, vou começar ensinando a vocês algo sobre passarinhos e borboletas. Quem sabe assim consigamos convencê-los de que não queriam mal desses bichinhos. Será que vai dar certo? Tem que dar, senão... O caldeirão vai ferver. Oh, meu Deus! Os pássaros são muito importantes aqui na floresta e em toda a natureza. Eles têm a função de semeadores, pois eles comem as flores, os plantas, depois depositam a semente em vários lugares, fazendo que com isso as árvores frutíferas nunca desapareçam. Quer dizer que as frutas que nós comemos nascem da titica de passarinho? Ah, que nojo! Larga a mão de ser burro, Cacá. As árvores nascem das sementes. É, mas elas não vieram pelo bico, e sim pelo cu. Ai, com isso! As borboletas, elas nascem lagartas, constroem seus casulos, depois sofrem uma transformação. Assim, borboletas, que enfeitam as florestas, protegem as flores e fazem a polinização. O quê? Polinização, que consiste na fecundação do pólen das flores, as deixando fertilizadas. Quer dizer que elas fazem tudo isso? E você não sabia? E você, por acaso, sabia? Claro que não. Agora não tem a casa. O que interessa? Se vocês entenderam tudo que eu disse até agora, entenderam? Sim, senhora! Bem, fizemos a assembleia e decidimos que faremos julgamento agora. Eu serei o juiz, a Cuca será a promotora e a Mula e a Yara serão os jurados. Temos direito a advogado, não deu? Porque eu quero coruja. Com licença, senhor juiz Curupira, eu serei advogada de defesa dessas crianças. Mas o que você sabe sobre o que elas fizeram? Elas já sabem de tudo. As crianças contaram a versão delas. Então está bem, vamos começar o julgamento. Está aberta a sessão com a palavra acusação, doutora Cuca. Senhor juiz Curupira, nobres jurados, essas crianças aqui presentes cometeram um crime terrível. Invadiram a nossa floresta com uma simples intenção. Imagina os senhores, quanta crueldade, de capturar os ilustres passarinhos e as pobres e indefesas borboletas. Por isso, peço aos senhores jurados uma pena severa, como manda a tradição de nossas lendas. Protesto, meritíssimo. Protesto negado. Continue, doutora Cuca. Como eu ia dizendo, essas doces crianças, que não são doces coisa nenhuma, Protesto, meritíssimo. A nobre promotora está ofendendo as crianças. Protesto aceito. Maneire sua linguajar. perdão, meritíssimo, essas crianças tentaram iludir para depois prender esses pobres seres habitantes da floresta, com a simples intenção de se vangloriarem de tal fato para seus amigos. Portanto, quero, ou melhor, exijo, a condenação e aplicação da pena mais severa. É só isso, meritíssimo. Agora, com a palavra advogada de defesa, doutora Coruja. Meritíssimo, excelentíssimos jurados aqui presentes, o que tenho a dizer em defesa dessas pobres crianças é muito simples. Elas estavam apenas não instruídas, e vocês, ao invés de instruí-las, ficaram preocupadas em acusá-las primeiro. Portanto, peço que deixem que falem sobre a importância das supostas vítimas e verão como elas aprenderam. Protesto, meritíssimo. A nossa função não é esta. Nós somos lendas e temos que assustar. Isso sim. Protesto negado. Que falem as crianças. Juju, fale sobre as borboletas. Bem, as borboletas são muito importantes nas florestas, pois depois que elas se transformam de largatas para as borboletas, protegem as flores, enfeitando as matas, as florestas. Eu não queria machucá-las. Sim! Eu sei também que as lentes de vocês são muito importantes e nós aprendemos muito hoje. E estamos morrendo de medo de vocês, de verdade. Agora vou ficar. Bom, os pássaros têm a função de cagadores de sementes. Quer dizer, semeadores de sementes, fazendo um grande bem
bem para as árvores frutíferas, além de terem um canto bonito e afinado. Senhores jurados, como podem ver, meus clientes não queriam fazer mal a ninguém. Eles não sabiam que causariam tanto sofrimento. Afinal, eles estavam apenas mal instruídos. Eles aprenderam a lição e estão arrependidos de fato. Portanto, peço que sejam sensatos em vossas decisões. Meritíssimo, é só isso que tinha a dizer por vez dos meus clientes. Queiram os senhores jurados se reunirem para dar o veredito. Já temos a sentença, Meritíssimo. E qual é? Culpado. Protesto negado. Vamos à pena. Eu decido que vocês, durante toda a vida, terão que proteger a natureza de todos os males possíveis e imagináveis. Que todas as férias da escola terão que ser passadas aqui conosco. Que nunca mais terão nenhum tipo de arma contra qualquer animal da floresta. E levarem ao conhecimento de outras crianças as nossas lendas. E por último, organizarão protestos, passeatas contra aqueles que provocam qualquer tipo de dano à mãe natureza. Meritíssimo, na qualidade de advogado de defesa, digo que essa foi uma sábia decisão. Meus clientes aprenderam a lição. E lembre-se, Curupira, Nunca, Moça Sem Cabeça e Arma d'Água, as cigotos que não puderam comparecer, existem justamente para assustar pessoas que maltratam a natureza. Declaro encerrado este Um momentinho, Meritíssimo. Isso é para que vocês nunca se esqueçam de nós. Agora vão e lembre-se, se não lutarem aqui, a boca vai pegar vocês e o caldeirão vai ferver. Declaro encerrado este tribunal. Acho que dormi demais. Alguém deve estar me procurando. Eita! Cuca? Será? Mas não era o sonho? Exa, exa, exa! Salve a natureza! Ori, ori, ori! Salve o folclore! Exa, exa, exa! Salve a natureza! Ori, ori, ori! Salve o folclore! Pera, gente, eu não falei que ela estava aqui? Vem, Juju, com a gente nessa manifestação em favor da natureza? Gente, vocês não vão acreditar nisso aqui, tipo. Ai, conta, amiga, conta. Tinha príncipe no sonho. Príncipe não. Cuca! Cuca? Eu? Aham. Não sei. Só sei que se você não vier com a gente, o que vai acontecer, galera? O caldeirão vai ferver! Exa, exa, exa! Salve a natureza! Ori, ori, ori! Salve o folclore! Bom, galera, é isso que a gente acabou fazendo aqui. Eu
eu espero que eles tenham também aprendido um pouquinho com relação a isso, né? Dessa questão da natureza aí. É uma pequena amostra do que eles aprenderam, tá? Nesse período que eles passaram aqui. Espero que vocês tenham gostado. Agora a gente vai fazer aqui a entrega do certificado. Então, para começar, fiquei sabendo vocês que vocês marcaram essas vidas. Todos esses finais de semana que vocês estiveram aqui. No começo eu estava um pouco distante, agora um pouco mais próximo. E é muito legal poder fazer isso. Poder entregar um certificado. E se porventura alguém de vocês for seguir carreira e precisar levar isso aqui no Sindicato dos Artistas, leve com muito carinho, com muito orgulho, com muita honra, porque é assim que se forma um ator. É o começo, é o início, é o princípio de uma trajetória. E é assim que vai abrilhantar outros palcos também. Vocês estão de parabéns, eu estou muito contente com isso. Me chamo agora Jéssica Silva Mota. O caldeirão é vermelho! Por favor. Ah, esse me deu muito trabalho. Arthur Fagundes Moreira. Oi? Esse para você. O que a gente tem que falar dessa aqui? Ela sofreu um pouquinho, né? Eu judiei um pouquinho, né? Judiou um pouquinho do dela. figurino dela. Né? Então vamos chamar aqui a Lana. Junto com o irmão, Aline Fagundes Moreira. Isso. Agora, dando continuidade. Eu não chamo você porque Marisa Pedro. Cuidado, Juliana, vai Vou começar. Isso aqui é sério, né? É muito sério. Ela é séria, ela não é assim muito. Muito sério? Essa é. Mas foi bem também, né? Foi também, foi. Né? Se bordou aí com uma advogada mesmo de defesa. Esse é seu. Quem faltou?
baguinho, vamos tirar uma foto. Ai, eu peguei meu baguinho. Eu saiba, eu vou ver enorme, mas cuidado. Todo mundo aqui? Mostra. Olha o passarinho. Beleza.